Santiago Bernabéu, estamos fazendo um tour pelo estádio. Fala tchauzinho, Chuchu. Meu, inacreditável esse estádio. Mesmo que eu mais. Mas é É uma infraestrutura que não dá pra acreditar, assim, é... Pra vocês terem uma ideia, lá no fundo, o vídeo tá mostrando meio ao longe, mas... Tem um aquecimento pra grama, pra parte que fica fora do sol, eles mantêm aquecida, pra não congelar a grama, não aquecer, não prejudicar o jogo que vai ter sábado agora. A gente tá concluindo o tour. Termina nos vestiários e vamos seguir o passeio.